Tá, Miguel? Eu vou te ensinar para você aprender. Pra quando você for mocinho, você saber. Isso aqui é um parafuso. Certo? Parafuso, fala, parafuso. Parafuso. Isso, parafuso. Esse também é um parafuso. Ó, esse também é um parafuso. Aqui é uma porca. Porca. Fala, porca. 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 O vovô separa tudo assim, ó. Aqui, ó, estão as porcas, tá vendo? Ó, isso aqui tudo são porcas, tá vendo? Coloca aqui dentro. Qual o nome dessa rosca? Qual o nome dessa rosca aqui, ó? Pode ver que essa rosca é diferente dessa. Essa é universal. Universal. Não, não é universal, é universal. Universal. Outra vez, universal. Universal. Tá, vamos deixar por enquanto. Esse aqui é uma rosca soberba. Rosca soberba. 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 Esse parafuso aqui é mais indicado para trabalhar na madeira, tá bom? Uhum. Madeira, ó. E aqui você usa mais em ferro, em lata. Então você colocar, você parafusar assim. Quando, você... Não, ali, ali na madeira ali é isso daqui, ó. A rosca soberba. É, é, aquela também é a rosca soberba. E isso aqui é a rosca universal. Rosca universal. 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 Não, não é or, é universal. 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 Tá bom. Isso aqui é pra medir. O nome disso aqui é trena. Tem. Essa peça aqui é trena. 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 E aqui é a fita da trena, ó. Essa aqui é a fita da trena. Vovô. Oi. Você não coisa aqui? Coisa. Quando eu precisar eu coiso. Mas não é coisa, é trava. Tá. Trava. Ó, tá vendo? Trava. Aí não pode ir, né? Ó, nunca você deve soltar a trava e deixar vindo uma vez, assim, ó. Sabe por quê? Você pode esquecer, o dedo tá aqui, ele corta o seu dedo que nem uma faca. Então, se você abrir assim... É perigoso? É perigoso. Você abriu assim e travou aqui, ó, tá com 1,5 metros. Se você soltar de uma vez, ele vai vir de uma vez, ó, presta atenção, ó. Corta? Se você tiver com o dedo aqui, ó, aqui, ó, ó, e soltar de uma vez, corta. Corta a minha mão? O seu dedo. Meu dedo? É, o seu dedo. Vai cortar, ó. Travou, não travou? Você deve puxar assim, ó. E segurar aqui, ó. Fazer assim, ó. Ó. Devagarzinho. Aí não corta. Então, qual o nome disso daqui? Esqueceu já? Vem pra cá. Vem pra cá. Qual o nome disso daqui? Trena. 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 Não, não é tena, é trena. Com R, assim, ó. Tre, trena, trena, vai. Trena. Quase. Trena. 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 Então o nome disso aqui é trena. Essa peça aqui, ó. Você sabe o que, que é, né? Já te falei já. Negócio do carro. Não, não é negócio do carro. De velantar. Hã? De velantar a roda. De velantar a roda? Não é de velantar. O outro? O outro. É, aquele é um macaco. Isso aqui é uma torquês. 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 É uma ferramenta. A turquesa, ó, ela serve para várias coisas. Uma delas, um prego desse tamanho aqui, ela corta, ó. Eu vou botar a mão aqui para proteger, para não... Ó, escuta só o barulho, ó. Cortou o prego. Tá vendo? Cortou o prego, ó. Que legal. É, que legal, mas você não pode fazer, não. Você... Bom, primeiro você não tem força também, né? É devagarzinho. É, devagarzinho também dá, ó. O Hugo vai mostrar para você. Eu vou proteger aqui para não machucar, para não voar no seu olho, ó. Não, não vai voar, não. Não, vem cá. Ó. Cortou. Olha lá, o prego tá cortado. Uma das utilidades dela é cortar prego. Não pode usar grande, não. Hã? Não pode usar grande, não. Não, grande não dá pra cortar, mas o pequenininho corta. E não é só isso aqui também, não, viu, Miguel? Não é só cortar o prego, não. Você pode pegar um arame, que nem esse arame aqui, ó. Eu vou ter um arame aqui, vou ver, ó. Ó. Pega um arame que nem esse aqui, ó.
Se você quiser dar um passar no ferro, o Google vai te ensinar como é que faz. Você vai passando ferro assim para prender o ferro. Isso aqui é um arame recosivo. O Google vai te ensinar o que é arame recosivo, mas com o tempo. Então o nome dessa ferramenta é? Tira o dedo da boca. Isso, agora vamos. Qual é? Tira o dedo da boca. Esqueci. Então o nome dela não é esqueci. Tre... É esse aqui é o... Tem. Não. Aqui, até, você balançou até o voo. Isso aqui é uma torquesa. Tira a mão da boca? Tira a mão da boca. Agora pode espirrar. Então espirra. Aqui não sei o nome. Hã? Espirra. Aqui na. Aqui. Vai, espirra. Qual o nome disso daqui? Torquês. E o nome dessa, dessa peça aqui? Da boca. Trena? Trena. Trena. Qual o nome dessa, dessa peça aqui? Porca. Porca. Qual o nome desse, desse parafuso aqui? Rosca? Rosca. Rosca? Rosca? Não. Essa rosca, qual o nome dessa rosca? Rosca? Rosca. Universal. Universal. E essa aqui é rosca? Não. Nossa, quando tem universal, é diferente, ó. Diferente. Com o tempo você vai entender o que o Google está falando. Cuida no limpo dos parafusos, porque suja, não adianta ficar limpando o parafuso. Agora isso aqui você vai saber o que, que é. O que, que é isso aqui? Tira o dedo da boca. Qual o nome disso daqui? Hein? Ó, ó. Pra que serve isso aqui? Imã, isso aqui chama-se imã. Imã, é um imã. O vovô coloca. O vovô coloca assim, ó, para quando o vovô for trabalhar, ficar mais fácil, sabe? Aí o vovô coloca assim, ó, o parafuso fica assim na ponta. Entendeu? Então tá bom por hoje? Isso que você sabe o que é, né? Qual o nome? Caneta, é. Beleza, assim. Qual o nome dessa? Tá, esse aqui não. Vamos pra cá. Qual o nome dessa peça aqui? Porca. Porca não. Porca é essa. Essa é porca. Olha a diferença, ó. Essa tem uma rosca aqui dentro, ó. E essa não. Arruela. Arruela. É, arruela. Entendeu? Arruela. E essa? Porca. Porca. Tá bom por hoje? Beleza? Vai querer continuar aprendendo por... Vovô, para você ficar inteligente? Agora não, amanhã. Só amanhã? Uhum. Quer brincar agora? Aham. Uhum. Aham. Rapazinho. Então vai brincar, vai. Eu acho que ele não deixa.